E aí, rapaziada, beleza? Nós vamos ter a nossa feira de discos de vinil agora, dia 4, no sábado que vem. E aí, por ocasião dessa feira, eu resolvi fazer um vídeo mostrando alguns discos de vinil que eu tenho aqui na minha coleção, que eu gosto muito, e vou falar um pouquinho sobre eles aí, para vocês curtirem também. Eu separei aqui alguns discos ao vivo, alguns discos raros, alguns discos que eu simplesmente gosto muito, não são tão raros nem nada especial, mas são especiais para mim. E alguns discos que eu tenho também que são autografados, que são interessantes também de mostrar. Então vou começar pelos discos que eu gosto muito, tá bom? Separei aqui 4 discos. Então o primeiro da lista é esse aqui, ó, Highway to Hell, do AC/DC. Esse daqui é uma obra-prima, o último disco aqui com o Bon Scott, logo depois da gravação desse disco ele faleceu, e o AC/DC, em vez de se entregar, né, eles acabaram, depois desse disco, se firmando como talvez a maior banda de rock do planeta, depois lançando o fantástico também Back in Black, logo depois desse. Mas esse disco é fenomenal, do começo ao fim, adoro Highway to Hell, discão. Outro que eu curto muito é esse aqui, ó, Alice Cooper. Esse daqui é um dos meus artistas favoritos, o cara é bom demais, e esse disco em especial é fabuloso também, porque nesse disco aqui ele conta histórias onde ele passou quando ele estava internado num manicômio. Ele foi internado no hospital de louco mesmo, cara. Depois eu sou Teixeira ainda, depois do Teixeira Lima, mas esse cara, então ele passou lá, ele conheceu outros doidão que nem ele. Então tem história de um que matou a mulher que matou o marido, tem outro que se apaixonou pela enfermeira, tem várias coisas super legais aqui, cada música conta uma história. Isso daqui chama-se From the Inside, muito bom. Outro que dispensa as apresentações e eu gosto muito é esse aqui, ó, Creatures of the Night, do Kiss. Esse disco aqui tem uma das músicas que eu acho mais legal de todas da carreira do Kiss, que é War Machine. Puta sonzeira, bom demais. Quem não conhece, tá marcando, muito bom, Creatures of the Night. E outro que é de um estilo um pouco diferente é esse aqui, ó, Paul McCartney. Esse aqui é fera, Give My Regards to Broad Street. Isso daqui é um disco que foi, tem a trilha sonora de uma espécie de um filmezinho que o Paul McCartney fez com a banda dele, né, na época, com a sua esposa falecida, já Linda McCartney, que era tecladista da banda. Esse disco aqui é muito bom demais, tem algumas releituras de algumas músicas dele mesmo, como Yesterday, como Here, There and Everywhere, tem também Silly Love Songs, é muito bom. E o baixista aqui é fenomenal também, é o Louis Johnson, que estava tocando com ele na época. Esse Louis Johnson era da banda Brothers Johnson, já tocou com Michael Jackson, só com fera, e Paul McCartney é um deles, né, da hora esse disco. Aqui alguns discos ao vivo que eu acho demais, eu curto muitos discos ao vivo. Antigamente as bandas, sempre as bandas legais têm um disco ao vivo lançado na carreira, um ou mais, né? Então o primeiro que eu separei é esse aqui, ó, Accept. Esse disco é legal pra caramba, é heavy metal de primeiríssima qualidade. E é muito interessante que aqui, ó, tá escrito em inglês, eu vou dar uma lida aqui que não vai dar pra mostrar. Mas assim, o que você ouve nesse disco foi gravado em apenas um take no Japão, em 19 de setembro de 1985, e absolutamente sem regravações e sem overdubs, ou seja, eles gravaram o show do jeito que foi mesmo. Overdub é o cara ir lá no estúdio depois do disco ao vivo e consertar uma falha ou outra do que ele fez ali, né? Os guitarristas, às vezes o vocalista faz isso também. E esse disco não tem nenhum tipo de overdub. Isso daqui é legal, muito bom, mostra o talento cru dos caras mesmo. Muito legal. Outro, esse daqui é duplamente especial, porque é um disco muito bom, showzaço, do Halloween, Live in the UK. Esse disco aqui, ele é, além de ser um excelente disco, um showzão mesmo, repertório refinado, How Many Tears, só sonzeira.
E esse disco eu ganhei de presente dos meus filhos no Dia dos Pais passado também. Então agora eu vou sempre fazer essas feiras de disco perto do Dia dos Pais. Assim eu ganho um discão como esse aqui de presente, ó, da hora. Halloween Live in the UK. Esse disco ao vivo, AC/DC Live, esse disco é um marco na história da música, do rock, do heavy metal, de tudo, porque quando lançaram esse disco aqui foi assim um show incrível. Ele é um disco duplo com um repertório também irrepreensível. Olha que a gente abre e vê aqui, ó, a Rose gigantesca, olha o tamanho dos menininhos lá, ó. E eu já pude ir no show do AC/DC, foi em outubro, dia 12 de outubro de 1996, e apareceu essa bonecona aqui, gigante, a Rose. Muito bom mesmo. Quem não conhece também esse disco, vale a pena ir atrás dele, você não vai se arrepender. E por último, disco ao vivo, esse disco aqui também faz muita parte da minha história. Judas Priest, Unleashed in the East. Foi o primeiro disco do Judas Priest que eu comprei. Esse disco eu comprei em 1992, eu acho. 91, 92. E eu ouvi, fiquei completamente fanático pelo Judas Priest depois que eu ouvi esse disco aqui. Ao vivo no Japão, show, se eu não me engano, em 1979. Batera era o Les Binks ainda na época. Cara bom pra caramba. Discaço, hein, meu Judas Priest, Unleashed in the East. Da hora. Agora, alguns discos que eu tenho aqui que foram difíceis de achar, que são muito bons também, tem sua raridade e sua peculiaridade, né? Então, primeiro que eu vou mostrar esse aqui, ó. Esse disco é demais. Wasp, Live Animal, Fuck Like a Beast. Então, tem umas músicas ao vivo aqui também. É um disco, ó, que só tem três músicas, tá vendo? Uma num lado e no outro lado tem duas. Uma dessa de blues, sonzeira pra caramba. E é um disco, inclusive, de 45 rotações. Então precisa ter uma vitrola que tenha uma regulagem de velocidade para funcionar. É um discão fenomenal. Eu, depois que eu comprei esse disco, que já faz muitos anos, eu nunca mais vi ele aí por aí pra vender. Mas é um disco muito raro e muito bom. Outro que eu curto muito, Ozzy Osbourne, Blizzard of Oz. Esse é o primeiro disco do Ozzy Osbourne apresentando para o mundo aí o fantástico, fabuloso guitarrista Randy Rhoads, que foi quem deu uma forçaça na carreira do Ozzy, que tinha acabado de sair do Black Sabbath. Tava meio indefinido, não sabia se ia dar certo, se não ia. E agora que, depois de mais de 30 anos de lançamento desse disco, mais de 40, na verdade, que esse disco aqui tem a minha idade, né? A gente sabe que deu sim muito certo, né? A carreira do Ozzy Osbourne é fantástica, curto muito também. E esse é o primeiro disco. Foi super difícil de achar na época, eu fiquei procurando, garimpando, fui para São Paulo e não sei o que, só alegria depois que eu comprei ele. Fiquei muito feliz. Legal, isso aqui é uma sonzeira desgraçada. E esse aqui também, da minha banda preferida, Judas Priest, esse daqui, então é o Hellbent for Leather. Foi lançado com dois nomes na época. Foi lançado em 1978. Na Europa ele tem um nome, nos Estados Unidos, na América, ele tem outro nome. Então o outro nome dele é o Killing Machine, mas é exatamente a mesma coisa, a mesma capa, as mesmas músicas. E é uma sonzeira. Esse daqui é um disco importado da Inglaterra, né? E é muito bom, tá vendo? Nesse saquinho branquinho aqui, ó. É um disco da hora demais. Paguei caro na época. E agora outros que são muito especiais para mim, porque eles são autografados por alguém da banda, né? Então, eu durante aí minha vida tocando com bandas e trabalhando com música sempre, sempre envolvido em algumas coisas, tive a oportunidade de conhecer alguns grandes artistas, né? Então, eu tenho esse aqui, ó, Iron Maiden. Esse é o primeiro disco do Iron Maiden e ele tá autografado. Cadê o autógrafo? Tá aqui, ó. Dá para ver aí. Pelo Paul Di'Anno. Paul Di'Anno, eu tive a oportunidade de conhecer ele em 2010,
2010, na ocasião de um show de 30 anos de lançamento desse disco aqui. É, a minha banda fez a abertura para a banda dele no show, e foi super legal. O cara era um cara legal pra caramba também, canta muito. Ao contrário de muita gente reclama aí, podiano, eu acho ele um vocalista demais de bom, muito bom mesmo, nota 10. E esse daqui é um disco autografado por ele. E eu dei sorte nessa ocasião e já levei dois. E ele autografou esse aqui também, olha aí, ó, que legal. Made in Japan. E esse daqui é um disco também ao vivo, muito bom. Que tem no repertório músicas dos dois primeiros álbuns do disco, né? Do Iron Maiden, na verdade. Esse daqui pode ser considerado o terceiro álbum do Iron Maiden, né? Um pouco antes do Bruce Dickinson tomar os vocais. E esse disco está autografado também pelo Paul Di'Anno. Outra experiência, na verdade, acho que essa foi a experiência mais louca de todas, foi quando eu consegui esses autógrafos aqui, ó. Grave Digger. Então esse disco Witch Hunter é uma sonzeira também, um clássico aí da banda do heavy metal alemão. E eu toquei junto com o pessoal do Grave Digger, acho que em 2005, se eu não me engano. Eles vieram gravar aquele DVD de 25 anos da banda, eu acho que foi 2005. E a minha banda também tocou junto com eles. E aí eles autografaram, esse daqui é legal que tá autografado por todos os caras da banda, tá vendo? Ó, chique demais, Jens Becker, Chris Boltendahl, Manny Schmidt, era o guitarrista na época, que já tocou no Rage também, Stefan Arnold, só Nego Ninja, e o HP, que é o cara que se vestia de múmia de caveira no palco, tecladista da banda, que não é dado muito crédito pra ele, mas ele é um cara nota 10, inclusive, também. Super legal. É mais, tá aqui, ó. Esse aqui, Megadeth, Rust in Peace. Esse disco também é fantástico, marco do thrash metal, disco com uma produção irrepreensível, execução, composição. Esse disco, ele é praticamente perfeito, é maravilhoso, e está autografado por nada mais nada menos que Marty Friedman. Conheci o Marty Friedman num workshop no qual a minha escola ajudou na produção do workshop aqui em Sorocaba mesmo. Ele é um cara também legal demais, toca muito, um dos melhores guitarristas do mundo. E autografou esse disco aqui pra mim. Autografou minha guitarra também. Legal. E agora, por último, acho que o disco que eu mais gosto no universo, dá pra saber qual que é, ó. Painkiller, do Judas Priest. Esse daqui tá autografado por Tim Ripper Owens. Então ele não canta nesse disco, mas foi vocalista do Judas Priest durante uma boa época, né? Durante um tempão aí. E, na minha opinião, também é um dos melhores vocalistas do planeta. O cara foi uma revelação aí, tocava numa banda cover do Judas Priest. E o Judas Priest estava sem vocalista. É, os guitarristas foram dar um rolê na noite lá, eu não sei exatamente em que cidade era. E descobriram que ia ter uma banda cover do Judas Priest tocando, e eles foram lá assistir, ficaram tão impressionados com o vocalista que contrataram ele para ser vocalista do Judas Priest mesmo. Imagine que história legal. E depois o Tim Ripper Owens cantou também no Ice the Earth e teve vários projetos aí junto com grandes caras. Ele virou um cara lá do mainstream mesmo, e hoje em dia ele toca na banda do KK Downing, que é uma banda chamada KK's Priest, que é o guitarrista do Judas Priest, que estava aqui na época do Painkiller, saiu do Judas Priest e montou uma outra banda e chamou o Tim Ripper Owens para ser vocalista. E esse disco eu não preciso nem falar nada, eu gosto tanto que eu tenho dois. E os dois estão autografados aqui, beleza? Que da hora. Beleza, pessoal? Então isso daqui foi um pouco da minha coleção aí. Espero que vocês tenham curtido aí. E dia 4 lá no Little Paul tem feira de vinil. Vai ter um monte desses discos aqui, tudo lá pra vender. Não esses, porque esses aqui são meus. Valeu, pessoal.